Olá, amores do quinto ano, como vocês estão? Espero que estejam todos bem, certo? E logo, logo a gente retorna à nossa escola. Hoje, mais um encontro de história com o nosso livro. No encontro passado, eu pedi para fazerem pesquisa, para mandarem as fotos para mim. Vou dizer novamente: não são todos que estão mandando, infelizmente. Certo? E vou dizer novamente, quem não está mandando não tem como eu avaliar e nem muito menos saber como estão fazendo, se estão fazendo, tá certo? O grupo foi criado exatamente para isso, para tirar dúvida, para mandar as atividades, fotos, tudo, tá certo? É muito importante que você faça aí que você realize suas atividades e que mande as fotos para mim poder acompanhar. No encontro de hoje, nós iniciamos a diversidade religiosa, certo? Com o nosso livro de história na página 22, 23. Eu pedi para vocês fazerem uma pesquisa, né, sobre o cristianismo e judaísmo. Certo, alguns fizeram, mandaram para mim, estão avaliados, estão de parabéns. Certo? E outros não fizeram e não mandaram, tá certo? Ou se fizeram e não mandaram, tá bom? É interessante fazer e mandar. Dando continuidade ao nosso assunto, nós vamos falar um pouquinho sobre intolerância religiosa. O que é isso? É você não respeitar uma crença, de uma pessoa, né? É você agir de forma ofensiva ou violenta contra uma pessoa ou um grupo de pessoas que defendem a determinado tipo de religião. Então, isso não pode acontecer, tá? É uma falta de desrespeito, né, com o ser humano. Nós sabemos que nós somos diferentes, temos qualidades diferentes, mas que é fundamental, não é? Nós respeitarmos e conhecermos o nosso lugar e saber respeitar o lugar do outro. Então, a intolerância religiosa, ela aborda justamente isso, não é? As diferenças que existem entre pessoas e grupos de pessoas em relação à religião. Então, o que é que você vai fazer? Você vai fazer essa leitura da página 24 e leitura da página 25. Vai entender um pouquinho aí sobre intolerância religiosa, tá certo? E vai responder a página 26 e 27, tá? É super fácil, super rápido vocês vão responder, de lápis comum, no livrinho de vocês mesmo, certo? Como eu sempre disse, a aula de história requer muita leitura e muita atenção. Leu uma vez, não entendeu, volta, lê novamente, que com certeza você vai entender o que é que você está lendo, tá? Então, você vai fazer aí essa leitura das páginas 24 e 25, e em seguida você vai responder no seu livrinho mesmo as páginas 26 e 27. Tá certo? No nosso encontro de hoje, eu não vou pedir para vocês fazerem pesquisa, até porque no nosso próximo encontro nós vamos fazer uma pesquisa bem interessante, tá? Então, esse de hoje nós não vamos fazer pesquisa, vai ficar somente a atividade das páginas 26 e 27. Lembrando que mês de junho, mês de festa junina. Essa semana nós temos festa de Santo Antônio, então esse ano vai ser diferente, vai ser em casa, não é? Sem fogueira. Então, se você no dia de Santo Antônio se vestir bem bonito com a roupa junina, manda uma foto para tia Flávia, tá bom? Tia Flávia tá com saudade e quer muito ver vocês. Então, vocês tiram a foto bem linda e manda para mim, tá certo? Realizem as atividades, não esqueçam de mandar as fotos, tá? Um beijo bem grande, fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro.